Falando com as mina que solteira, mas ainda tô sozinho. Se afastando de olho gordo que me rodeia, é melhor tá sozinho. Rima, capela, eu sei que eu faço. Pois, quando eu rimo, eu conquisto. Eu olho cada passo, sempre a passo. Pois, cada passo não é em falso. Cada passo em falso, eu faço pisar. Isso MC tá aqui na minha frente. Certeza que eu vou ter que amassar. E eu faço rima de fato. Até porque vou fazendo no free. Eu sou Machado de Assis e você Teodoro pra mim assistir. E adoro fazer uma rima que pegue e eles demora depois para pensar. Como se eu tivesse um tempo à frente, só para mim respirar. Corta GB, corta GB. Obrigado, agora é contraditório. Pois eu não rimo pra auditório. Obrigado pela tesoura pra cortar esse oratório. Pra cortar o oratório, minha rima é de memória. Você vai entender que agora você não encaixa nessa parte. Literalmente você vai cortar o GB, porque pelo seu peso você só pesa gigabyte. Ou megabyte, não sei. Mas eu faço essa rima, mano, eu sou tipo um tera. Com 2R eu sou terra, aonde eu te enterro. Será que talento você prospera? Se é, prospera, porque eu não sou noob true. Na verdade eu sou um noob saibot, então saibot daqui. Eu já faço essa parada pra tu. Sabe que rimando, mano, eu desenvolvo no free. Você falou até que você é o Teodoro. Tem um teor, dora, tem um teor, dora. Sabe, eu faço, assimila. Na verdade hoje você sai com a cara roxa. Qual que é o teor, dora, da cor da mochila? Então você saca que o Breno se espanca. Faz rima tipo blanca, não tô na casa. Mas aqui hoje já queimou as suas asas. Pra você ver que eu tô um passo à frente, se adianta. Aê, por ordem de rimas, certo? Foco na votação, que é o sonho dos moleques. Por ordem de rimas, barulhos pra quem gostou das rimas de Fauzi. É isso. Barulhos pra quem gostou mais das rimas do Breno. Seis Brenos, 1-0 e tudo que vai. Volta! Aí sim, os caras tá lançando as métricas. Aí família, na moral, quem gosta de rima, quem gosta de assistir batalha, estuda mesmo também, mano, porque existe métrica, flow, vários bagulho da hora. Enquanto a gente entende o que os MCs estão fazendo, a gente entende as rimas que eles querem passar, tá ligado? Vamos aproveitar esse momento, mano, vamos entender o que os MCs querem passar pra nós. Quando eu rimo, você sabe que cê passa mal. Quando eu vou rimando no instrumental, cê é um instrumental. Breno já faz um tono tel, tel. Cê já deu a explicação, você é o saco de pancada do tutorial. Que é antes da fase começar. Se eu já tô na segunda, sabe que eu já persegui. Prossegui pra você seguir, mas não é seguidor do Instagram. Sou um teleguiada que é sem amor. Já fui, explodiu, foi pra longe e eu nem vi. Mas depois, sabe que eu já causei o seu fim. Agiliza, acho que tá na brisa, porque eu sou tipo Freeza. É míssel, explodiu Curirim. Eu não sou o Curirim, por isso cê vai perder. Vai entender que eu vou rimar e cê é cuzão. O míssel teleguiado na improvisação é o míssel da telecena aumentando a inflação. E cê não entendeu que eu rimo pra caralho, não me atrapalho, tô no baralho. Então tira o Coringa, cê nunca vinga. E mano, você cai, sua métrica é muito boa, mas ela não é de pai. Deu pei pei, deu pou pou, e por isso cê caiu. Cê não viu de onde viu esse tiro de fuzil. Ou melhor, vou fazer, eu vou ser um MC. Não é tiro de fuzil, são palavras de Fauzi. Casa, e aí, que certo? Começa nessa desgraceira aí? E essa é a última da segunda fase, certo? Então convoco todos que tá aqui na roda prestando atenção, levantar as duas mãos e na energia. Eles começam, Fauzi termina, certo? Máxima energia, vibe do Goku. Eu vou puxar o grito. Tem que dama, mano. Esse que é vibe, Breno? Quer ou não quer, caralho? Deixa eu puxar então. Quero rima, pai. Então levanta a mão. Nós a não deixava! A não deixava! Essa é a história de um anão que te chamava! A não deixava! A não deixava! Uou! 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 Yeah! Eu sou o seu problema.
rima. A minha vida é tipo um filme. Falou de telecena, na verdade é o telecine. Pra você ver que quando eu enterro o seu corpo morto pra esconder, eu nem vou precisar usar isso filme. É isso filme, eu tô nos créditos finais. Pra você entender que rimando, camarada, eu faço e você não se esquece. É teleguiado e eu que controlo, é uma telecinese. Uma telecinese, não me controla, não é psicose. Não sou Hitchcock, na verdade eu faço kit. Depois você toma um coque, depois toma uma Coca-Cola. Então por que seu não decola? E vou mostrando pra você que pra mim você é idiota. Realmente rimando, você é telecine. É telecena de ensinar pra mim, você é o telecine. Pipoca. Mas da hora ele falou que é Hitchcock. Só que na batalha eu não paro no pit stop. MC novo, você é só do TikTok. Meu rap sentimental, então espero que te toque. Você sabe que eu sou do hip hop. Vim fazer a rima porque eu sou hiper opera. Você viu que agora que sua rima fugiu, metricamente falando, já era, tá quebrado. O seu rap me tocou quando escutei, mas você não entendeu que sua poesia não é prosa. Depois que escutei, eu percebi, ele me tocou com uma mão cheia de hipocrisia e com palavras mentirosas. Só que esse cara não entende o que eu falo, até porque rimando nessa voz, você se fudeu. Não para no pit stop, você tá na corrida. Você não parou e se fudeu, estourou o seu pneu. Dá um desconto na pista, a verdade é um ponto de vista. Sabe que a sinceridade é porque eu não sou mentiroso. É porque a mentira é mentirosa, mas chega até ser verdade. Depende. Sabe que eu faço a rima que não prende. Na verdade, mano, ela te solta. Por isso você não fica na escolta. Então responde melhor, senão na próxima você se arrepende. Ai meu Deus, que dor, ai meu Deus, que dor. Quando eu faço um freestyle, eu faço com amor. Realmente uma mentira pode virar a verdade. Você na frente do espelho falando, eu sou o melhor, eu sou o melhor. Acho que você não é o melhor. E é por isso tu tá aqui, mano, céu. O pior, pois você é a escola da escola. Onde tá na frente do espelho, pensando como começo minha história. Sim, eu tava de frente lá pro espelho. Espelho, espelho meu, quem manda uma rima melhor. Então não tente. Ele começou a me responder num freestyle. Que fita, eu sou o meu melhor oponente. Parada, mano, e eu te tiro daqui. Tipo assim, meu mano, eu não me retiro do free. Me inspiro em mim, mas também me inspiro em ti. O seu melhor oponente, realmente, mas a dor é como se tivesse do siso. Você olhou pro espelho e olhou pra você, você é o melhor. Disso daí que morreu um Narciso. E é por isso que você não vai entender o que eu falo. Acho que rimando você não é inteligente. Realmente podia ser um bom oponente. Você responde, mas não responde, então você é prepotente. Rapaziada, muito barulho especial, gente. Rimou pra caralho. Uou! Foco na votação, porra! Aí, calma, calma. Aí, família, essa é a última batalha da segunda fase pra ver quem vai pra semifinal. Vamos fazer a votação sincera, demorou? Quer chamar primeiro, GB? Puxa. Aí, votação sincera. Barulhos pra quem gostou mais das rimas do Brenos. Uou! Diferentemente, barulhos pra quem gostou das rimas de Fauzinho. Uou! Ô, na moral, madrugada dos mortos, que porra é essa? Não, dá pra ir no grito, calma, vamos ver no grito aqui. Aí, família, tem 300 pessoas aqui, mano, só duas gritou, que porra é essa? Aí, vou pedir de novo pro Breno, você pede pro Pauzinho, demorou? Aí, família, por ordem de rimas, barulhos pra quem gostou mais das rimas do Breno. Diferentemente, barulhos pra quem gostou das rimas de Pauzinho.